Olá. Bom, olá pessoal, tudo jóia? Eu sou o Dan Robson. Eu jogo Diablo já... Desde que lançou o Diablo, já joguei um pouquinho no 2, mas eu jogo mais o 3. Eu vou fazer uma fenda aqui, 90 ou 91, para upar minhas gemas principais. Nossa, tem um rolo aqui, minhas gemas estão 92, 91, 92, pá. É, minhas gemas mais baixas, elas estão 90. Vou fazer uma fenda 90 para upar gemas e devo fazer uns recordes aqui. Bom, eu vou jogar de Feiticeiro, tá? Que é Witch Doctor. E vou estar com a build de Litânia. Quem já joga Diablo há algum tempo já sabe mais ou menos como que é. Pra quem é muito novato, quem está começando a jogar agora o Diablo, eu vou fazer em breve uns tutoriais sobre como montar build, os primeiros passos do jogo, todos os segredos, que tem muita coisa pro Diablo, pra quem está iniciando, desde as defendas até dicas, tá? Mas aqui eu vou fazer uma versão só pra fazer o recorde, tá? Então aqui é o meu set, tá? Do Litânia. Eu vou mostrar pra vocês como tá no Cubo de Kanai. Cubo de Kanai eu tenho aqui, eu inverti, tá? Eu tenho navalhada no Cubo de Kanai porque minha arma tá um pouco melhor. Eu não peguei nenhuma navalhada boa. Bom, eu tô usando as botas ilusórias para passar pelos monstrinhos, pelos demônios, mais fácil para mim. Meu monge, tá? Que faz parte do Salve Espírito, do Litânia. Pode perceber, tá? A calça Andarilhas do Pântano, para dar um pouco mais de dano gélido. O laranja ali, o sacrifício não interessa muito, não. Hora das Bruxas, pelo aumento de dano crítico, tá? Que eu preciso usar. Aqui, quando eu estiver usando com bastante mana, eu tenho uma boa resistência da Couraça de Áquila. Máscara de Geran, esse meio que é essencial, não tem muito o que mudar. Pode até mudar para outros tipos de máscara, mas essa aqui é a principal. Abraçadeiras, essa aqui acho que me salvou já algumas vezes, tá? Essa aqui você vai dando caixinha, você vai conseguir ela. Tá com bom dano em área. Tudo tá com coleção, tá? Queimadura de gelo, para essa build é essencial, porque a minha só build de gelo, tá? Junto com Ornamento de Lacumba, que vai junto com a Ceifa das Almas, tá? Que vai me dar uma boa resistência. E o amuleto tem bastante opções, mas como consegui fazer um amuleto bom. Esse amuleto aqui está excelente, ó. Consegui rodar 7 de velocidade. Se fosse 10 de chance de crítico seria melhor, mas não está tão ruim esse 10 de velocidade. Ok, então vamos lá para a fenda. Aqui o meu seguidor, tá? Eu coloquei esse amuleto para juntar os bichos. Ele tem que ter isso aqui para não morrer, tá? Isso aqui eu coloquei pra dar um combo com a arma, tá? Essa arma aqui, quando tiver quase pouco life dos monstros, eles acabam sendo congelados. Isso aqui eu não... Unidade aqui não tem valor, tá? Só se eu estiver jogando com... Eu usando unidade, né? Mas... Tem alguma coisa aqui por fora. Dano elétrico tem 25 chances de... Bom... Vou deixar esse aqui, ó, por enquanto, nele. Isso é mais interessante porque pelo menos ele tem chance de atordoar. Opa. E o óculo, tá? Que eu vou usar o óculo para poder ter mais dano. E tá aí montado. Vamos para a porrada agora. Deixando 90. Bom, aqui, ó, até 96, mas eu vou no 90. Estou upando minha gema. Vamos ver como está as fendas, né? E como vai ser... Opa! É meio fio do jogo, então talvez eu não... E eu uso aqui, ó. Pra mim é essencial... Já tem o item aqui? Preciso de mais tempo. Tem que achar. Aqui, basicamente, você joga o veneno. Não, é o bicho do gafanhoto, né? Porque como estou usando o anel do vazio, no cubo, eu preciso jogar assombração nele, estilo gavinhotos, para poder trocar o anel do vazio. Não é um dos melhores mapas, tá? Pra poder fazer recorde. Vamos fazer pena 90. Puta, tem outro elite aqui, eu não tinha visto. Preciso de mais tempo. Deixa eu ver se ele não faz parte do elite. Mas se você matar rápido aqui vai valer a pena. Vou ficar mais. Se aquele vir junto, né? Matando eles rápidos. Preciso de mais tempo. Para, filho, você tem aí. Travou. Deixa eu bolinha. Não. Não, amor, esse mapinha aqui acho que tá. Foi mais ligeiro que eu tô. Preciso de mais tempo. Não tô muito eficiente nessa prenda, mas. Vamos lá. Tem pelo menos uns 2 minutinhos pra gente matar o boss com mais tranquilidade, viu? Essa build é boa pra um mob branco. Que é meio que um. Mas eu consegui mesmo com esses branquinhos aqui, ó, eu vou dar uma subidinha na fenda. Enquanto eu dou uma bisoiada ali, ver se eu acho algum elite. Preciso esperar mais. Foi bem, hein? Vai dar uma boa progressão na fenda, porque matei ele rápido. Eu tenho que dar uma esticada, né? Porque eu dei uma comecinha ali, eu dei uma. Ok. Poder. Esse poder aqui era bom, vamos pensar lá pro final da fenda. Você acha que tem um elite aqui? Eu preciso de mais tempo. Ó, tem um elite aqui, ó. Sai. Agora não posso. Eu preciso de mais. Foi até o máximo que deu ali, né? Ainda não. Se eu consigo, no próximo mapa eu consigo te dar uma pequena vantagem aqui. Ligeiro ali, não viu, né? Cadê o bichinho daqui, ó? Primeira fenda de hoje, hein? Tem que fazer, tá bom. E essa é uma build aqui, é a build dos top, tá? Eu tô, no geral, das américas, tô em 230 lá no geral, então. Preciso de mais tempo. Mas dá pra chegar em top 100 pelo menos. Ele tem que jogar bastante, né? Esses tempos aqui, quando joga muito tempo, já dá uma enjoadinha, né? Mas pra quem quiser começar a jogar, tá, ele é muito bom. Entra no modo história, joga, galera. Vale a pena quem tá aqui. Até pra quem vai querer comprar o jogo, eu falo, ah, já passou todos os anos, meu, mas o jogo é muito bom. Tem muita gente que é fã do Diablo. Eu sou um dos fãs. Eu gosto muito dos jogos da Blizzard. Deixa eu ver se eu consigo. O gelo ali. Foi bem isso aqui, foi bem que eu pulverizei o bichinho ali que. Preciso de um condutor pra dar uma melhorada. Preciso de mais tempo. Agora não posso. Opa, opa. Ó, você mudou aqui? São meio chatinho, porque eles jogam fogo no chão e você fica mais elite. Tem uns elite, né? Porque senão vai ficar do lado do alto sem mapa. Sai! Eu ponho o mouse pra... Tem alguns amigos falam que eu colocar no escuro pra andar, entendeu? Eu ainda não habituei a fazer isso, mas acho que vai ser... Futuramente vou dar uma... Em vez de andar pelo mouse, fico dando scroll. Porque igual que eu quero andar, enroscou e fica atirando, entendeu? Sem parar. É que são de hábitos ali, né? Poder fazer aquilo lá. Tem sempre o mana cheio ali, ó, pra não tomar dano. Eu, como eu tô em embalo, eu tô aqui. Agora que veio ele. Vou tentar no geral aqui. Dá pra fazer. Congelamento. Porque tem que ter sempre congelamento essas porcarias. Preciso de mais tempo. Vou matar esse rápido. Aqui tô no rolo que nem vi direito o que era, mas tudo bem. Mas um pouquinho mais rápido que tecido, mas tudo bem. Agora não posso. Bom, tô começando a dar uma recuperada, espero se eu achar... Opa, esse mapa aqui é bom. Esse aqui, pelo menos eu fodo bastante, eu tenho um condutor aqui, ó. Sai, fast. Opa, opa, vai. Não tenho mana suficiente. Não, sai pra lá. Sai. Agora não posso. Deu boa adiantada, né? Tudo a fim você vai achar condutor, vai achar alguma coisa. Né? Vou pegar aqui, tem um lixo aqui. Isso aqui. Tá chegando. Eu só... A única coisa que me deixa um pouco ruim é o... É com gelo. Preciso de mais tempo. Deixa eu ver se tem mais algum bicho pra cá. Vale a pena dar umas... Agora não posso. Bora tomar essa brecha. Eu sei que pra que aquele lá vem junto, né? Bom que eu vou conseguir matar esse dor de cabeça. Pronto. Ah, tô com boa progressão aqui, viu? Tô com uma boa progressão, dá pra fazer a fenda. Também tem um pouco. Se eu pegar aquele boss, qual que é o ruim pra mim? O do marreta. O Ragnaros. Ornamento, eu tô pensando no jogo de carta. É, tem uns 3 bosses que é um pouco chato nessa build aqui. Mas acho que como fosse o tempo que eu tô aqui, ó. Nossa, tô... Agora não posso. Tá fugindo, né? Tem escudo. Olha, eu não posso fazer isso. Eu, deixa pra lá esse bicho, porque eles estão com gelo, me escudo. Vale a pena ali ficar se ele deixar ele vir um pouco mais perto de mim. Eu deixei pra trás aqui lá, né? Porque sem escudo, meu, elite é foda. Ele podia fazer eu perder todo o tempo que eu tinha aqui ganho, entendeu? Então melhor deixar pra trás. Preciso de mais tempo. Aqui, vamos ver se aqui. Foca esse aqui. Só preciso de um pelotinho, ó, 99%, então já dá pra. Não, Zolton. Não, esse aqui é o Zolton Kell. Não é tão. Aquelas bolinhas dele lá e eu fico esperando as bolinhas dele. Preciso de mais tempo. Oh, por olhar o tempo que não tem, ó. 3 minutos. Eita. Vai jogar essa puja gigante que vocês querem. Ele começa a jogar as pedras dele lá. É pelão, né? Bicho chato. Joga areia, joga pedra, joga bolha. Opa, ventoinha, joga tudo, joga a mãe dele também aqui. Sai, ai, vagabundo. Não dá nem tempo de piscar com isso aqui, viu? Bom, agora já pelo menos eu tenho, ó, eu tenho plado, já pelo menos já deu uma congelada nele. Preciso de mais tempo. Não, tá. Completei a 90 no time. Aí amanhã deve fazer 91, 92, aí vai. Você viu que foi um pouquinho chato, né? Assim como era, mas eu não morri nenhuma vez. Aí eu tenho mais uma chance. Eu tenho essas duas gemas aqui, não sei porque eu tô guardando essas duas, mas eu vou deixar isso aqui. E daqui a pouco eu tenho que fazer 91 pra upar gemas. Pra ter 60% de chance, né? É. Ó, a próxima, 90, 90, 90, 90, 90. Eu vou voltar para a cidade. É isso aí, pessoal, consegui fazer a fenda 90, como vocês viram aqui. E vou estar postando mais vídeos, esse canal aqui é um canal novo. Ixi, caiu o que aqui de armas? Nada interessante. Ó, isso aqui é do Monge. Monge, eu nem jogo de Monge. Monge meu tá só no Hardcore. Monge Bárbaro eu só jogo no Hardcore. O resto aqui eu... Bom, é isso, pessoal. Minhas gemas já estão tudo no 90. Eu tenho duas no 90 ainda pra upar. 90, 90, 91, é. Aí eu começo a fazer 91 amanhã. 91, 92, 93. Tá? E aqui eu tô no geral. Tem que fazer umas fendas 93, 94. No geral, eu fiz 92. Posso fazer um pouquinho melhor. Ó, aqui eu tô... 262, mas aí amanhã eu já passo mais forte. É isso aí. Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Até amanhã.